E aí galera, vou compartilhar com vocês mais um skin bacana. Agora o skin do personagem Shiryu, com a armadura dele, ó, que bacana, feito pelo Diego Forfan. Olha só como está bacana, ó. A textura tá bem legal. That's mine. You want to get slept, bitch? I must not have seen where I'm going. Bem legal aí, Will. Ow! I'm gonna like whooping your hide. That's a child. Get out of the way. I'm going faster. Yeah, bro, piece of shit. Beleza, então, galera. Quem quiser esse skin, pode baixar ele no blog para estar lá no Skin Selector e se divertir aí no seu GTA San Andreas. Então, fui!